outro estágio. Portanto, deslocamos uma equipa médica alargada, em que vamos geralmente um ou dois médicos, consoante o tipo de estágio e o tipo de competição. Temos um elemento do corpo de enfermagem e temos geralmente dois fisioterapeutas a acompanhar a equipa que vão de véspera e que fazem todo um trabalho de recuperação, portanto, dos atletas no dia e na noite prévia à competição e de apoio às necessidades que eles possam vir a ter. Portanto, aqui basicamente há uma preocupação na manutenção do bem-estar físico e mental dos atletas, não é? Neste período fora aqui das nossas portas. Portanto, convém que o espaço seja um espaço calmo, tranquilo, para oferecer, portanto, todas as condições de tranquilidade aos nossos atletas. Nada, agora o treino de hoje foi preparar os últimos detalhes para o jogo e também na tarde já vamos para o estágio. É muito bom, muito engraçado. Quando temos que brincar, brincamos. Quando tem que ser sério, também estamos sérios. E nada, é muito boa a convivência com todos. Ora, nós aqui na unidade de performance fazemos uma coordenação de diversas áreas das ciências. Todas as áreas elas vão sofrendo algumas alterações nas suas tarefas diárias e, por exemplo, hoje no dia menos um, a área de nutrição tem um papel também fulcral, como tem nos outros dias todos, mas aqui se calhar mais preponderante, porque está já a fazer uma preparação para o jogo de amanhã. E esta preparação começa nas refeições e depois na preparação também individual. E o objetivo, claro, é que amanhã os atletas cheguem com os nutrientes todos necessários, principalmente a nível dos nutrientes energéticos, para que possam desempenhar a sua tarefa nas melhores condições. Nós, nestes dias pré-jogo, há uma das grandes preocupações, é já o início da preparação para o jogo. Portanto, isto é um batido, vem muito nesse sentido de otimizar a recuperação e preparar o atleta também, ajudar do ponto de vista energético, a prepará-lo para o próximo jogo, o próximo evento esportivo. Fruta, queres?